E aí, senhores? Olha aqui o brinquedo que eu tô aqui. Olha aqui. Ah, o meu tá aí, ó. Meu amigo Luiz Lava Jato. E aí? Como é que tá de moto nova? Lindo. Tamo aqui de 600 RR, CBR. Meu pai do céu, essa moto é demais. E sabe de quem é essa moto aqui? Essa moto aqui é do meu amigo Will. Vocês lembram do Will? Do vídeo que a gente fez em homenagem a ele? Pois é. Me gusta, comprou? Não, não comprei. Então indo aqui. Ele vai buscar lá em casa hoje. Eu vim só fazer um favor pra ele. Muito sacrifício fazer um favor desse. É demais, mano. Ah, meu pai, eu vou trabalhar bem muito pra comprar uma moto dessa, não? Moto boa, velho. Pelo amor de Deus, velho. Tá filmando? Tem que filmar isso, pelo amor de Deus. Vou mostrar pra minha mãe. Ah. Vou segurar aqui. Olhadinha no retrovisor. E aí, como é que tá a experiência, Nani? Deixa eu pegar a rota do sol ali e a gente vê o top speed, quanto é que vai dar. O Will pira. Quero ver a performance aí. É. E a moto nova da Alpina está. Olha aí, ó. Rapaz, essa moto, o ronco dela é muito bonito, velho. Ah, vou trabalhar bem muito. Meu amigo! É demais! Dá vontade de você ficar acelerando o tempo todinho, velho. Vou gastar um tanque daqui pra casa. Ai, ai, ai! Ô, oh, força infeliz, meu amigo! Pense! O legal é fazer... O legal é o torque da moto, meu amigo. Puta que pariu! Parece que tem... Você tá sendo puxado por um trem, meu amigo. Pra que a buzina? Se eu tenho um Yoshimura berrando por mim. Meu amigo... Pai, vou pedir toda noite pra ele uma moto dessa. Um abraço pro meu amigo Cleiton. Agora tá de 4 cilindros. Parabéns, meu querido. Vem não. Vem não, não vem não. Hoje tem jogo aqui, ó. Quem tá comigo aqui, meu amigo Elis. Ai, Will, não resisti, Will.
Era pra mim morar lá em Macaíba uma hora dessa. Radazinho aqui. Tá vendo isso? Hein? Ah, meu Deus do céu. Essa moto aqui o cara percorre 50 mil quilômetros e não cansa. Deixa ele. Você não vai, você não tem velocidade pra ultrapassar. Vai, quem tá ali? Aí é o mestre das lavagens aqui no Rio Grande do Norte, empresário no ramo de estética sobre duas rodas. Mas olha, rapaz, olha. Olha. Ui, eu disse que ia deixar a sua moto lá em casa pra você pegar depois. Mas antes eu tenho que passar na minha mãe, na casa da minha mãe. Tenho que passar na... Tenho que ir no supermercado, vou comprar uma água lá. Tenho que dar um pulinho lá na Zona Norte, falar com os amigos. Depois, se não tiver mais nada pra fazer, eu vou pra casa. Meu amigo, que é isso? Vou falar pra vocês um negócio, já tinha andado nessa moto, certo? Agora toda a vida que você sobe na moto, é uma emoção nova, cara. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, cara. Por isso que eu entendo que, por que, que o Will não vende a moto. Agora que eu entendi por quê. É demais. É isso aí, meus queridos. Esse foi o rolê do Me Gusta. Tudo que é bom dura pouco. Encerrar o vídeo por aqui. Meu amigo Luiz veio fazer a presença aqui, me ajudando. Trouxe a minha moto. Obrigado a todos. Espero que tenham gostado. É um sonho possível, se Deus quiser. Não agora. Mas em breve estaremos aí, Deus quiser, em cima de uma moto um pouquinho maior. Né não? Manda um salve pra galera aí. Valeu, meus amigos. Fiquem com Deus e Me Gusta.